A gente já mostrou o caso do Gustavo no início do ano. Ele está com 12 anos. Desde os 6, sofre com uma doença degenerativa rara. Foram anos até o diagnóstico. Depois, mais alguns anos até achar um tratamento que reduzisse as dores e desse um pouco de qualidade de vida para ele. O caminho encontrado foi uma cirurgia nunca antes realizada no país. E tudo isso se deu quando a família dele encontrou a doutora Ana. Goiana, ela se especializou nos Estados Unidos e na França. Morou em São Paulo há alguns anos. E por causa da pandemia, resolveu voltar para Goiânia, para ficar perto da família. O encontro que o Gustavo precisava. Eu me recordo que foi numa sexta-feira, às 18 horas da noite, nós conversávamos sobre esse caso. Logo, eu fui apresentada aos pais, ao paciente, e pude tirar a conclusão que realmente era uma doença rara e que eu já havia conhecido e tinha tido oportunidade de trabalhar com essa síndrome rara fora do Brasil. E aí iniciamos nossa jornada aqui, proporcionando para ele tudo o que eu aprendi lá fora. O pessoal do Hospital Infantil de Campinas topou o desafio de sediar o procedimento. Um mês de preparação. Alguns equipamentos foram trazidos de São Paulo. A gente não tinha costume de ter esse tipo de cirurgia aqui, então foi muito desafiador. Foi uma mobilização muito grande de uma equipe multidisciplinar, né? Nós tivemos muitas pessoas envolvidas, desde a questão de trazer aparelhos específicos para essa cirurgia que a gente não tinha no hospital, que teve que vir inclusive de outro estado, né, de outra cidade, né, para a gente conseguir elaborar. Então foi realmente desafiador, mas hoje a gente vê toda essa conquista. Eu falo que é uma conquista, né, para o Gustavo, para a equipe, para a família, para nós é muito gratificante ter sido os pioneiros nesse tipo de cirurgia no Brasil e aqui no estado de Goiás. O procedimento foi um sucesso. É como a cirurgia para o Parkinson. Então é uma cirurgia que ocorre uma implantação de eletrodos. Os eletrodos são colocados em alguns núcleos pré-determinados no cérebro, então um de cada lado. E com uma conexão vai ligar a um marcapasso, que fica aqui na região subclavicular. E esse marcapasso vai jogar energia para que o eletrodo se crie um campo magnético nesse eletrodo, e esse sistema, essa rede de funcionamento de neurônios na parte da motricidade, ela se recupere. A cirurgia foi no dia 11 de agosto, a primeira do tipo no Brasil. Quase 12 horas de trabalho envolvendo vários tipos de profissionais. Agora, coisa de 2 meses depois, o resultado já é nítido. O Gustavo evoluiu muito. O Gustavo iniciou a reabilitação, né, após 7 dias da cirurgia, onde ele estava realizando fisioterapia motora e a fisioterapia respiratória em ambiente domiciliar. E nesse período da terapia domiciliar, ele já vinha tendo algumas evoluções. O objetivo principal da nossa equipe aqui, com relação à reabilitação, é melhorar cada vez mais essa mobilidade do Gustavo, a movimentação dele mais ativa e mais coordenada, o alinhamento postural, o alinhamento da cabeça e favorecer uma melhor qualidade de vida. Foi um período de recuperação com muitos cuidados por causa da infecção, pandemia. Foi surpreendente. Tanto para nós, como para a equipe médica, para a doutora Ana, e para a equipe multidisciplinar da clínica de reabilitação que atende ele hoje. O aparelho de oxigênio que ele usava 24 horas por dia foi aposentado. A rotina agora é a da fisioterapia. Eles vêm de Goianápolis para Goiânia 2 vezes por semana. Ainda está corrido ainda, porque a gente tem que levar para fazer fisioterapia, tudo. Mas assim, no manejo com ele, nossa, melhorou demais a conta. Só dele não estar sentindo as dores que ele sentia, né? Então para nós já está muito bom. Agora o Gustavo vive bem melhor. A diferença maior é a gente tirar a dor física do paciente. Obviamente, a gente tirando essa dor física, o quadro dele era uma distonia generalizada. A distonia, ela é uma torção dos músculos. Então, torce, dá aquela dor tipo cãibra. Então, imagina ter essa dor no corpo inteiro, né? Então, já alivia as crises de distonia, então alivia a dor.
né, a dor física e acaba também aliviando a dor emocional. E a família toda está mais que feliz. O tempo vai dizer o que, que vai melhorar, mas assim, de imediato, melhorou muita coisa para a gente. Temos só a agradecer a Deus e a todos que nos ajudou. Porque mãe, só de ver o filho do jeito que está é só gratidão.